Agora são 9h30, 9h30 não, 7h30 da noite. E eu vim aqui gravar um vídeo pra vocês contando sobre a minha ansiedade e como que é lidar com uma pessoa que tem ansiedade, né? Então eu vou contar aqui pra vocês como que é mais ou menos. Então bora lá. Bom, eu sou uma pessoa que tem muita ansiedade, tipo muita. Uma das coisas que me pega muito, que você dá pra você ver que eu tenho ansiedade, é quando eu vou entrar num debate ou vou questionar alguma coisa, ou tipo briga, ou por exemplo você se impõe em alguma coisa, eu começo a ficar com falta de ar, porque você acaba entrando num debate, né? Uma pessoa joga uma coisa aqui, outra pessoa joga outra coisa aqui, e aí eu começo a ficar com falta de ar e fico assim, ó, tipo assim, eu não posso, e tipo dói. Tipo, dói muito. Aqui assim, ó. Quando eu entro numa discussão, num debate, ou tô conversando e tal. Tipo, tem aquela troca-troca, assim, ó. E começa a entrar numa coisa muito séria. Eu fico com muita falta de ar. Eu começo a ficar trêmulo. Eu começo a tremer. Tipo assim, por exemplo, quando eu vou brigar. Quando eu brigo, né, por exemplo. Vou lá brigar. Eu consigo falar o que eu estou sentindo, o que tá acontecendo, o que tá passando. Porém, eu fico com falta de ar. Eu acabo chorando. Toda discussão eu acabo chorando, fico muito mal, péssimo. Então, é tipo agora. É que agora eu engasguei, né? Mas eu fico trêmulo, fico com falta de ar, começo a chorar. Eu choro muito. Isso é uma coisa de pessoa ansiosa. A pessoa ansiosa, ela chora muito fácil. Então, tipo assim, pá, a pessoa chorou. Foi embora. Eu sou muito assim, eu choro, nossa, pra nada. E é isso. Vamos lá, outra coisa que uma pessoa ansiosa tem. Eu, pelo menos, eu sou muito intenso. Por exemplo, numa amizade, ou num relacionamento que eu tô gostando muito, ou num amigo, num amigo, assim, que eu, nossa, considero pra caralho. Eu sou muito intenso, então eu quero fazer muitas coisas com essa pessoa. Eu quero sair, quero ver, quero sair pra comer, sair pra beber, fazer tudo. Tipo assim. Entendeu? Tem um contato muito forte. É isso, é um laço muito forte. Então uma pessoa com ansiedade, ela é muito intensa, porque ela acaba tendo medo de perder essa pessoa, né? De ficar sozinha. Ou eu não sou uma pessoa que tem muitos amigos, por opção minha. Tipo, assim, eu conheço muita gente, tipo, muita, muita gente mesmo. Porém, eu sou muito fechado, sou muito reservado. Então, por exemplo, você vê uma pessoa estranha, já batendo papo, assim, eu fico meio estranho. Sou muito estranho. Eu sei que sou muito estranha. Então, assim, eu não consigo ter laços com qualquer tipo de pessoa. Tipo assim, eu preciso conhecer, preciso ver, analiso muito. Então, assim, quando eu realmente gosto de uma amizade, ou eu tô entrei num relacionamento e eu gostei muito dessa pessoa, eu vou querer ver essa pessoa, eu vou querer buscar essa pessoa em algum trabalho. Ou, tipo assim, que a pessoa pediu, puder fazer, eu vou estar fazendo. Eu sempre vou estar ali, né? Muito próximo. E então é isso, eu gosto de ter muito um laço muito forte, né? Com as pessoas que eu gosto muito. Então, por exemplo, se a pessoa tem. Por exemplo, se eu puder ajudar a pessoa em alguma coisa, numa área. Seja, por exemplo, a pessoa tem vontade de um canal no YouTube. Eu vou ajudar a pessoa a ter um canal no YouTube. Entendeu? Eu vou me dedicar, eu vou me esforçar pra ter ideias. Eu já começo a ficar muito empolgada, eu sou muito empolgado. Então eu fico muito animada, assim, eu quero fazer um monte de coisa, já vem coisa na minha cabeça, ideias, planejamento, tipo assim, a longo prazo, você entendeu? Então,
Sim, uma das coisas de pessoa intensa é isso, ela é muito empolgada. Eu sou uma pessoa ansiosa, eu sou muito empolgado com o que realmente eu quero, o que eu tô determinado, entendeu? E eu gosto de ter compromissos, então se eu tô falando que eu vou fazer, você entendeu? Então eu sou muito intenso, então eu começo a criar muita coisa na cabeça e ter ideias, eu gosto de agilidade, eu gosto de ser ágil. Então, por exemplo, ai, vamos falar, já vamos, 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 ai, vamos sair, tá bom. Então, vou começar a me arrumar. Então, assim, eu sou muito ansioso. Entendeu? Eu quero logo, quero rápido. Então, eu sou muito assim. Esse é um problema de pessoa ansiosa. E às vezes não pensar direito, né, com a cabeça. E eu sei que eu não sei se eu vou conseguir mudar isso. Então, às vezes eu não penso. Às vezes eu faço assim na lata, pá. Aí chegando no seguinte, eu falo, putz, por que eu fiz isso? Entendeu? E assim, quando eu realmente, como eu sou uma pessoa ansiosa, o que já aconteceu, né? Por exemplo, eu gosto muito de uma pessoa. Tipo, ah, eu gosto da minha amiga. Pra caramba. Eu vou elogiar ela pra caralho. Entendeu? Ela é maravilhosa, ela é linda, ela é gostosa. Nossa, olha esse cabelo, olha esse olho, olha essa boca. Tipo assim, eu vou elogiar muito. E tem pessoas que não vai entender, né? Vai confundir. Essa coisa de sentimento entre amor, coisa assim, eu sou muito, é porque eu sou muito intenso. Então, assim, eu sou muito empolgado. E tipo assim, eu fico, nossa, que cara foda, que amigo foda que eu tenho, que pessoa foda que eu tenho. E já teve conflitos disso, de pessoa achar que, nossa, gosta de mim. E tipo, não. Entendeu? Eu só realmente, tipo assim, que foda esse meu amigo, que foda essa minha amiga, que incrível que ela é, como ela é maravilhosa, como ela é gostosa, e tananã, e tananã. E às vezes acontece, como eu falo pra vocês, eu sou muito ansioso, eu sou muito intenso. Então, às vezes eu não penso numa brincadeira que eu fiz, que não foi por mau gosto. Ou comentei alguma coisa, zoando, que eu sou Sagitário. Então, o Sagitário ele zomba muito. Ele é muito zoeira, muito brincadeira. Então, a brincadeira que eu fiz, talvez a pessoa não gostou. Então, tipo assim, desculpa. E uma das coisas que me irrita muito de pessoa ansiosa, pedir muita desculpa. Tem coisa que não tem que pedir desculpa, né? E eu peço muita desculpa, porque eu sei que às vezes eu falo coisas assim que não foi muito legal, né? Mas assim, quem que não faz coisa errada, né? E o bom é que assim, eu reconheço meu erro, quando eu erro, eu faço alguma coisa. E às vezes eu falo muita coisa assim, sem pensar ali no calor do momento. E é isso. E uma das coisas, por exemplo, eu pelo menos, se alguém fala um monte de merda pra mim na minha cara, na hora eu vou ficar até, porra. Que foda, mas eu não vou fazer igual que essa pessoa, massacrar essa pessoa ou falar mal ou humilhar ou fazer alguma coisa. Eu literalmente eu ignoro, porque eu sigo em frente, mas não de ignorar a pessoa. Eu manteria um contato normal com a pessoa. Se por algum, a pessoa pedir desculpa, tipo, eu não guardo coisas, eu não fico deixando na caixinha da cabeça. Às vezes seria bom, né? Tem coisas que é bom você guardar pra nunca mais se repetir, porém eu não guardo. Então acabou. Eu relevo muita coisa, entendeu? Tipo, ai, a pessoa fulano falou não sei o que de você, ah, tá. Tipo, eu não dou muita importância pra essas coisas, estou falando de mim, né? Tirando essa ideia, sou muito assim. A pessoa, ai, fulano, não sei, falou o quê? Ai, fulano, eu falei, deixa fulano falar, eu não tenho paciência pra isso. E se fulano vir falar comigo e quiser beber comigo, eu vou beber com fulano. Então assim, eu sou muito tranquilo nessa parte. Realmente a me esforçar em mim, né? Porque, como eu li, o tempo não tem como recuperar, né? Assim, pra mim, como uma pessoa ansiosa, que é muito intenso, como eu falei, e acabar se decepcionando, as pessoas que têm ansiedade são muito intensas. E tem momentos que passam do limite. Passam do limite, falam coisas que não devem. Fazem brincadeiras que não devem. Mas não é por maldade. É igual. Você tem pra eu sair também. E a minha irmã tava junto. E eu tava rindo e brincando e zoando. Na hora que ela chegou, ela falou assim: Nossa, eu não tô te reconhecendo. Eu falei: Como assim? Fala, Nossa, você é totalmente diferente do que você é em casa. Eu falei: Mãe, eu tô aqui com meus amigos, minha amiga. Tamo bebendo, zoando. É isso. E eu dava risada, dancei com o cara. Dei pirueta com o cara, bebemos, curtimos,
Enfim, foi o máximo. E ela assim, impressionada. Ela falou, nossa, você se comunica, você brinca, você fala um monte de besteira. E minha outra amiga também falou um monte de besteira. E ela assim, nossa, não tô te reconhecendo. Eu falei, mãe. Tipo. Aí, tipo assim, como se incomodasse as pessoas. Tipo assim, é estranho a visão que elas têm de você. Você não pode rir, você não pode se divertir, você não pode brincar, não pode zoar. Tem que ser quietinho. Tipo assim, um cachorro, um poodlezinho quietinho aqui assim. Tipo. Aí, eu, na hora que ela falou isso, eu até refleti com a minha amiga. Eu falei, nossa, tipo, depois que ela foi embora, né? Falei, será que o problema sou eu? Porque eu brinco, zoo, falo besteira, faço palhaçada, falo palhaçada. Tipo, tô aqui brincando, me divertindo. Tanto que eu fiquei até 4h30. Fiquei com o dono do bar ainda, que é bar, né, agora. Fiquei até 4h30, ele junto, a gente rindo, brincando, e dando gargalhada, e dançando, e colocando música. E bebendo, tipo, não tinha ninguém lá, né? E aí, tipo, ela impressionada, tipo, nossa, não é você. E eu gargalhando e eu rindo, tipo assim. E ela assim, ó. Aí pra você ver como que é a visão que eu tinha assim. Por que que você tá rindo? Por que você tá dançando? Por que que você tá assim? Tipo, velho, tô me divertindo. Se divirta, brinca, zoe, dê gargalhada. Entendeu? Como se você tem que ser um porte, você tem que se portar. Tipo, tem coisa que não. Então, tipo, por que ser feliz? Dar gargalhada, falar besteira. Sair todo cagado da balada. Tipo, é um problema. Você zoou, você brincou. Foi maravilhoso. Então é isso. Mas espero que vocês tenham gostado. Deixa o seu like e até mais.